Eu vou fazer uma pergunta do Bruno Cesário. Com quantos anos você fez a sua primeira gravação para o disco? Ou se foi participação, ou se foi gravação do seu disco? Enfim. É, eu acho que foi, cara. Acho que foi lá no estúdio do Cláudio Pantera, lá em Belém. Isso deve ter sido em 86, 86, 80, 86 ou 87, um dos dois. Eu sou de 72, eu tinha quantos anos? Você que é o rei da matemática. E eu? 15, né? Obrigado, Nelson. É, não, tô Meu chutando. professor aí. 14? É, 14, 12? é, 15 anos. 12, 14 É. anos. E era um CD É, participação? não, era um CD oficial de um cantor lá, porque eu fui lá. Até foi o irmão do Chimbinha, o Pedro, que me levou nesse estúdio, porque o Pedro era muito amigo do meu irmão, vivia na minha casa, o Pedro. Aí um dia ele me falou: pô, vou te levar num estúdio de gravação lá do Cláudio Pantera e tal. Aí ele me levou, o Pedro. E quando nós chegamos lá, o baixista, que era o irmão do Cláudio, dono do estúdio, não foi, não compareceu na gravação. Foi Você assim pegou que tu uma gig entrou? assim. Foi, eu tava lá, besteirão, garoto, né? Eu tava até com o uniforme da escola, cara. E o Pedro falou: epa, esse menino aqui toca baixo aqui, olha. Aí o Cláudio, então vai afinando esse baixo. Ele me deu um baixo pra afinar. Aí eu vi aquele afinador da Boss, que eu nunca tinha visto na minha vida, só afinava na orelha mesmo, né? Afinando, o que que é isso aí? Não é pra afinar o baixo. Porra, bacana. Depois eu falei pra todo mundo no bairro, eu afinei um afinador. Aí afinei bonitinho lá, e aí comecei a tocar, e nada do baixista chegar, e acabou que eu gravei. Aí saí no disco do cara. Isso é aquela típica frase que a gente fala da sorte, né? A sorte não é você ter oportunidade, a sorte é você ter oportunidade de saber E tocar tá na hora preparado. certa. Tá preparado. É É, foi essa, juntar as duas exatamente. coisas, né?